Olá, aqui é o Victor Palandi, seja bem-vindo a mais uma análise, dessa vez para falar sobre a Generic Labs. É uma marca aí não muito conhecida, mas que está na Shopee, muita gente está indo atrás por conta do preço, e é interessante a gente analisar alguns pontos aqui. Então, se você pensa em comprar essa creatina, você precisa ver esse vídeo, tá bom? Vamos lá, eu achei aqui a opção na Shopee, também vi uma na Netshoes, tá? Eu vou mostrar as duas e mostrar que elas são diferentes na composição. Então, aqui ó, a gente vê que ela tem 300 gramas a embalagem, e teoricamente a gente tem que tomar 3 gramas de creatina. Então você pensa, 300 gramas de creatina, eu tomo 3 gramas, vai render 100 porções, correto? 100 porções de 3 gramas, 300. Porém, se você olhar a tabela, olha como a tabela ela é curiosa. Para você alcançar 3 gramas de creatina, você precisa tomar 10 gramas do produto. Ué, Victor, por quê? Porque eles incluíram açúcar junto com a creatina, que aqui nas ingredientes ó, a gente vê maltodextrina. Então, muita gente acaba se enganando porque vê 300 gramas e pensa, eu vou tomar um scoopzinho de 3 gramas e é isso. Mas não é assim. A porção para você alcançar 3 gramas de creatina é de 10 gramas. Portanto, vai render 30 porções. Então, às vezes você pensa que está tomando uma quantidade correta, não está. Se a pessoa toma 5 gramas de creatina, ela precisa fazer a regrinha de 3 para saber quanto ela precisa tomar, né? Vamos colocar o dobro, precisa tomar 20 gramas para alcançar 6 gramas de creatina. Além disso, a pessoa tem que contabilizar também na dieta a questão do açúcar, né? Porque aqui ela está tomando 6 gramas, se tomar 2 porções por dia, já vai para 13 gramas. Então, começa a ficar, né, importante de colocar na sua dieta. Beleza? Então, é isso. É importante você ficar de olho nesse ponto. Agora, se a gente for olhar aqui essa versão de 1 quilo, que tem aqui na Netshoes, é um produto diferente, ó. 100% pura creatina monoidratada. Ou seja, esse 1 quilo, segundo a tabela nutricional, realmente é 1 quilo de creatina. Então, você toma a porção de 3 gramas e você vai ter 3 gramas de creatina. Então, tá certo. Você toma a quantidade correta, porque nos ingredientes não tem maltodextrina, tem somente creatina. Então, vale o custo-benefício aqui, porque você tem 1 quilo, R$190, no caso vai durar, né, se a gente for colocar aí uma conta rápida, 333 dias. Né? Então, é quase um ano que você vai ter de creatina num pote de 1 quilo, se você tomar 3 gramas por dia, tá? Então é importante ficar de olho nessas questões da tabela, porque elas enganam às vezes, né? Aqui no caso, ó, ela tem maltodextrina, tem açúcar junto, então a porção tem que ser maior para você atender os 3 gramas de creatina. Já aqui não tem maltodextrina, não tem açúcar, não tem carbo. Então você toma literalmente 3 gramas para você ter 3 gramas, porque é 100% creatina, ok? Fique de olho nisso, não só nesse suplemento, mas em todos, tá? É importante sempre você confirmar a dose que você tem que tomar para atingir a quantidade que você precisa de creatina. Porque tem alguns que colocam justamente carboidrato junto, tem outros que é só creatina pura, então varia o quanto vai ser a dose que você vai ter que ingerir diariamente. Fechou? É isso então, qualquer dúvida é só falar, assine o canal e eu te espero no próximo vídeo. Até logo, tchau, tchau.